Oh,
Oh,
dispensa apresentações. Parabéns aos três vencedores, aos três primeiros classificados. Abrirem as garrafas de champanhe, o que acontece nesta altura? A festa salva-se. We will listen now the Swedish national anthem. Oh, yeah! Parabéns aos três primeiros classificados, Carl Perfil Jr. Enduro World Championship. Aplauso. We'll listen now to Great Britain national anthem. And national anthem now, please.